Cara, eu venço. Coroa, você perde. Vamos, você consegue. Como é que foi a corrida? Ah, foi ótima. É? A turma para a qual eu leciono não está tão mal servida, afinal. Como é que eu nunca tive uma professora assim tão bonita quando criança? Olha aí. Se quisermos ver aquele filme, a gente vai ter que correr. Eu encontro você em frente. Em 20 minutos? Tá. Legal. É, Landy, agora eu entendo por que você não toma banho. Você toma banho, se enxuga todo e 3 minutos depois está todo molhado. O suor faz bem, Lafiama. Limpa os poros. É claro que você poderia voltar para Chicago. Eu tenho certeza de que os homens da máfia abririam mais alguns poros em você. Todas as unidades disponíveis. Carro blindado sendo assaltado. Esquina da vila com a Convert. Estamos a 6 minutos de lá. 9214, estamos indo. Desligo. Vamos, cara. Já viu alguma vez a cabeça de um homem por dentro? Tem 2 segundos para abrir a porta ou seu colega morre. Oh, meu Deus.